Watch. Stop. Perfect. Settle in. Beautiful. Yeah. You let go of your foot. Pass right away. Oh. So you said your foot fall out. Yeah. As raparigas nice, amazonas também já está para ir a uma hora ali sentada, sem fazer nada. Foi extremamente mental. Nice, Tom, you're good with those grips. Yeah, if you, it doesn't work. Então, é assim das câmeras, tem uma reação que fiz assim, um pequeno. Mas, olha, já que eu estou igual, peço que não é bem duas camas iguais. Não tem nenhuma uma diferença, mas mínimo. Com um gajo sempre vivo, está a ver uma coisa. Yeah, mas as cores são quase iguais. Né? Pá, é possível. Eu agora se pudesse comprar outra é dessa ali, mas dá para ser muito bem. Estou fazendo uma câmera. Beautiful, keep that blitz alive! Watch out! Perto de cores.
Eu posso fazer na parede. Estás na parede. Mas deixa-me fazer coisa aqui. E os cães vão perder. Falta 2 minutos! São dois projetores nele. Então os cantos começam a perder muito dinheiro. Começam a perder a velocidade. Preto, lá está, preto e branco. É a mesma coisa que preto. Nice, lift your foot out, stand up. Nice, now. Again, close it up. Don't let him get to your front leg now. We made, we made. No better than this one. You got a minute and a half. Mais dois tripés para fazer a base de cima do pé. Não pega a posição. Vai raspar e ganhar. Então o que é que significa? Quando eu tenho uma casa, uma outra casa, uma casa, dois tripés, com uma base em cima já tenho, para meter lá a câmera em cima. Pois, a shot de gelo está a ir no segundo dia, provavelmente. Ou então, meto na câmera. Nice! Keep that car away from me! Come on, get that forward! Nice! Olha,